entendendo que tudo tem hora, né? E hora certa para falar de nutrição. E eu entendo hoje que eu sou eu, ele é ele. Então, se o meu namorado quer ligar e pedir lanche, eu me adapto se eu tô com fome, eu peço um lanche no prato. Saiba que eu não tô impedida de comer um lanche por inteiro. Não, não é isso, gente. É que na maioria das vezes eu não ligo pro pão, então eu deixo passar. Eu prefiro me guardar para uma exceção especial, para o chá de bebê da minha amiga, para um brigadeiro especial, um sorvete diferente, sabe, uma festa. Então eu me guardo para exceção que vale realmente a pena. E quem me conhece sabe que com coisas salgadas eu não faço muita questão. Então quando ele quer comer pizza, quando a gente pede pizza, ou quando ele quer ir no rodízio de pizza, eu me adapto e a grande maioria eu raspo o recheio numa boa. Porque o que me interessa é o recheio. A massa eu dispenso. Agora, quando chega na pizza doce, muitas vezes eu acabo comendo um, dois pedaços e coloco limite. Porque, gente, o fato é, a maioria das pessoas fazem exceção sim. Pessoas normais que não são atletas, que não vivem do corpo, que não são modelos, fisiculturistas, atletas. A questão é como faz essa exceção. Então, um, dois pedaços vai ter um estrago muito pequenininho comparado a cinco pedaços, sete pedaços, ou porque eu saí do rodízio de pizza, eu vou comprar um milkshake, eu vou abrir a janela e não vou fechar. Não! O segredo está em estar presente na hora da exceção, degustar, mastigar, não ter raiva, não se sentir culpada, nada disso, e aprender a isolar. Não justifica que porque eu tô comendo uma fatia de pizza, duas fatias de pizza doce, eu vou abrir a porteira. Não, o estrago vai ser muito maior. Então, nessa situação do rodízio de pizza, eu economizo bastante nas salgadas, porque eu sei que a doce ela é mais especial para mim. E já teve vez de eu passar a pizza doce, porque eu estava mais comprometida, eu até queria comer, mas eu gosto de pensar no que eu mais quero. Eu comeria, né? Porque é muito gostoso. Até quero, se eu não tivesse um objetivo com essa renúncia, ok. Mas agora eu estou mais comprometida com o resultado que eu busco. Me ver mais magra, me ver vestindo melhor as minhas roupas, querendo melhorar minha autoestima, querendo cuidar da minha saúde. Porque quando eu passo a fazer muita exceção, consumir farinha e açúcar, eu também sinto que minha imunidade dá uma baixada. E eu não gosto de balançar a minha saúde, porque eu sou dependente dela para conseguir trabalhar, produzir, né, desenvolver os materiais que eu preciso, enfim. Então eu vejo que honrando a minha natureza, mantendo a minha saúde em potência, eu consigo respingar em muitas áreas da minha vida. Eu tenho mais energia, o meu raciocínio fica mais otimizado, eu me sinto mais disposta. E é por isso que eu vejo o porquê, né? Os porquês de cuidar com tanto carinho dessa situação. Então eu fui me adaptando ao longo do relacionamento. Então tem hora que o meu namorado, ele tá mais focado e ele tá a fim de se alimentar bem. Eu acho maravilhoso, facilita para mim, claro. Mas tem momentos que ele não tá a fim, eu não posso ficar brigando, eu não posso ficar desrespeitando e deixando a minha relação, né, tipo, prejudicada com isso. Então hoje ele pede o lanche, ele compra o sorvete, ele pega o bombom, eu acompanho ele na padaria de domingo, ele come o pãozinho quando ele quer. Enfim, eu me adapto. Se eu tô com fome, eu me adapto, pego o recheio da pizza, se eu faço exceção, eu coloco limite. Se ele pede um lanche, eu peço lanche no prato. Se ele quer ir à padaria, eu posso acompanhá-lo e tomar um cafezinho. Se eu tenho fome, eu pego um queijinho tostado com tomate, que eu sempre faço, ou peço um omelete. Ou de repente, eu busco uma outra estratégia, pego um suco de pitanga, um suco de acerola, que são sucos que vão ter uma quantidade de açúcar menor, né, da fruta espremida. Enfim, eu busco fazer o meu melhor de acordo com o que está disponível no momento. Então é muito importante que a gente entenda que para nós, pessoas comuns, é importante que a gente aprenda a conviver e nos adaptar à vida real. Nem sempre o plano vai sair perfeito, nem sempre vai sair como programado. A vida prega peças, a rotina muda.